Sou Paulo e tenho 35 anos. Comecei cantando na adolescência ainda, nos corais de igreja. Hoje eu estou aqui no programa para tentar homenagear este grande mito do Brasil. E ele é tido como o professor da nossa MPB. Eu quero que vocês sempre prestem atenção que ele exagera um pouco na interpretação e naqueles vibratos que se tornou uma marca deste cantor. Muito bem, Paulo, pode entrar no palco. Alô, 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 boa noite, galera. Boa noite, olá. Patrícia. Prazer estar aqui, Patrícia. Chegando, boa noite, seja bem-vindo. Obrigado, prazer todo meu. Está acostumado, assim, com o palco, com o público? É, tive algumas apresentações já que eu participei, né? Mas nada como estar aqui no Máquina da Fama. Entende? Porque ele já chegou à vontade, falando boa noite. E o Paulo, antes de mais nada, quem você veio homenagear aqui? O professor Calbi Peixoto. Calbi Peixoto. Cantei, jamais cantei tão lindo assim. E por que o Calbi Peixoto, Paulo? Olha, eu ainda na adolescência tinha uma tia que era tida como, nas rádios, como macaca de auditório, que se dizia, era super fã. Você falava de música com ela, se não estiver falando de Calbi, não me interessa. E ela já estava com muita idade, eu já cantava em corais quando pequeno, e falei, por que não tentar imitar, homenagear minha tia? E isso se tornou para mim uma profissão, se tornou um amor, uma referência o Calbi para mim, e posteriormente essa homenagem tanto para o Calbi como para minha saudosa tia, né? E quem é que veio acompanhar você? Olha, meu grande amor, Thalia, que eu conheci ela na música, e nós temos um musical que homenageia a Era do Rádio, Cristiane Migon, que... Cristiane, ela tá lá com um sorrisão, toda orgulhosa do Paulo. Tudo bem, Patrícia? Tudo bem? Prazer estar aqui hoje. Você canta também, Cristiane? Canto junto com ele, a gente faz duetos. Eu faço o dueto da Ângela Maria junto com ele, com o Quem Calbi escreveu? Peixoto. Você se inscreveu ele ou você se inscreveu mesmo, Inscrevi, Paulo? Eu me inscrevi. Muito bem, então vem pra cá, ela é tímida? Não, né? Eu quero ver um dueto junto do casal. E por incrível que pareça, o nosso cupido foi Calbi Peixoto. Sério? Foi através dele? Nossa, o Calbi fez a diferença na sua vida, hein, Paulo? Com certeza. Olha, com certeza. Que romântico. E qual música vocês vão cantar? Não pode ser que você vai cantar depois não, da não. máquina. Um trechinho. Esse vai, um trechinho de Onde Anda Você? Tá bom. Vinícius de Moraes. Vamos lá. E hoje eu saio na noite vazia, numa boemia sem razão de ser. Na rotina dos bares, que apesar dos pesares me trazem você. E por falar em paixão, em razão de viver, você bem que podia me aparecer. Nesses mesmos lugares, na noite, nos bares, onde anda você? Onde anda você? Que lindo! Obrigado. Que dueto sensacional. Obrigado. Vocês fazem o maior sucesso onde vão. E Patrícia, esse dueto aqui está no filme que vai ser lançado esse ano. Calbi Começaria Tudo Outra Vez. Sério? Isso. Vocês foram convidados? Que honra! Um grande Calbi Peixoto maravilhoso. Demais. Aí eu faço a Ângela Maria e ele faz o Calbi. Uma honra pra nós. Então é um trechinho de Onde Anda Você que a gente está lá participando. Parabéns, Cristina. Obrigado. Pode voltar pro seu lugar. Obrigado. E o Paulo... Ele vai cantar bastidores, mas agora ele vai para os bastidores da nossa Máquina da Fama e trazer aqui o Calbi Peixoto. Pode ir, Paulo. Obrigado, valeu. Obrigado, galera. Ficar com dó de mim e me tranquei no camarim, tomei um calmante excitante, um bocado de gin, amaldiçoei pro dia que te conheci. Como
muitos brilhos me vesti. Depois me pintei, me pintei, me pintei, me pintei. Cantei, cantei. Jamais cantei tão lindo assim. E os homens lá pedindo bis, bêbados e febris a se rasgar por mim. Chorei, chorei até ficar com dó de mim. Calbi Peixoto, sua tia deve estar orgulhosa, hein, Paulo? Com certeza. Você deu um show. Obrigado, minha linda. Obrigado. Um show, e essa música é linda. É linda, composição de 1980 para um disco que foi feito exclusivamente para o Calbi. Foi o Chico Buarque que escreveu a música. Chico Buarque. Pensando nesse... no eu poético da música, foi todo pensado no Calbi. No Calbi. Só que o Chico pensava, no início, é uma música para fossa, ele pensou para baixo. Cantei, cantei, o Calbi já... Cantei para o cara não voltar, para a mulher não voltar. Cantei, chorei, chorei, tudo para cima. Junto com Conceição é o maior sucesso de Calbi. Então, no fundo, a música é para cima. Para cima, para cima. Entendi. Então, foi o Calbi que deixou ela um pouco mais... Isso, isso. Deu aquela acalbizada, aquele modo único dele cantar, né? Entendi. E ele acalbizava tudo, olha só. Brilhos, né? Ele, ficava... sim, ele era todo, imagina, na época, todo de brilho. Fez um Calbi maravilhoso. Obrigado. Voz, interpretação, eu gostei bastante. Obrigado. Parabéns, prazer, viu? Prazer estar aqui. Valeu, viu? Um beijo, obrigada. Tchau, galera. Em terceiro lugar, com nota 9.6. Calbi Peixoto! Aê, que demais! Obrigado. Parabéns. Obrigado. Leva hoje R$2.000, o reconhecimento... De pessoas que realmente entendem. Obrigado. De voz, de música e de interpretação. Parabéns, obrigado. Calbi.